Fala galerinha, boa noite, boa noite. Sejam todas bem-vindas, sejam todos bem-vindos. Aqui mais uma vez para mais uma live. Conforme tínhamos combinado, às 9 horas em ponto, para conversarmos sobre esse tema que caiu nas graças, né? Por assim dizer, caiu nas graças do povo, né? Como um tema que tem ajudado as pessoas a se entender um pouquinho mais, tentar encontrar aí uma maneira de fato de se definir de alguma forma, né? Isso é muito bom que as pessoas estejam assumindo essa preocupação em se dar essa resposta. Mas de fato que isso às vezes acham que as pessoas fiquem um pouco engessadas nesse pensamento em relação aos temperamentos. E nós vamos tentar aplicar um pouquinho esse entendimento, né, sobre os temperamentos no que é o objeto das nossas discussões em boa parte do tempo aqui, que nós falamos recentemente, que é a questão dos nossos relacionamentos, né? Nós temos aqui uma grande quantidade de pessoas que chegaram recentemente à página, né? E há pouco tempo a gente conversava sobre amadurecimento no relacionamento. E hoje nós vamos conversar sobre essa questão dos temperamentos. E entender que você não é pura e simplesmente um temperamento, um rótulo, uma definição. Enquanto você vai chamando a galera, né? No nosso convidado acabou de me aparecer aqui, né? Será um prazer falar com ele. Então, eu quero que vocês me deem um retorno aí se vocês me ouvem bem, se me veem bem, se está tudo certinho, testando a minha internet, o fone, o som, para a gente não perder tempo, porque a conversa é muito boa, né? E de fato ela vai render muito hoje ainda, então nós precisamos de tempo, tá? Sem mais delongas, então, vou chamar o nosso convidado. Tá conectando aí. E tudo bom, Felipe? Opa, tudo bem, professor? Boa noite. Acho que tá meio ruim aí, travando, mas essa é a minha internet. Tá indo, tá indo, Mas acho que eu tá tô indo sim. escutando. Tá indo, né? Tá boa. Tudo bom, Felipe? Que Eu prazer quero te. enorme. Tudo bem, tudo bem. O prazer é todo meu, o prazer é todo meu. Eu acompanho o seu trabalho já há algum tempo e vejo a profundidade de todas as questões que você levanta ali na tua página e realmente são questões muito provocativas, né? Há pouco tempo se colocou um texto muito interessante sobre a questão do diabo estar nos detalhes, né? E realmente são textos muito provocativos, de fato, para todos nós. E é um prazer estar aqui falando hoje sobre um tema que, na verdade, eu quis trazer alguém que pudesse saciar também os meus questionamentos, né? Porque sobre essa área, eu sou de fato, como os seguidores aqui, sou um curioso, por assim dizer, né? E as perguntas, né? As questões que eu coloquei para você quando conversamos sobre isso ainda semana passada, são questões que eu de fato trago aí para mim ainda, né? São questões que ainda me sondam. E claro que dessa conversa hoje acho que ainda pode sair muita coisa para ajudar esses homens e mulheres que estão aqui tentando entender um pouco mais da dinâmica do relacionamento, né? Homem e mulher, essa vida familiar, essa dinâmica da vida conjugal e tal. Não usando, claro, o conhecimento sobre os temperamentos como uma ferramenta, né? Como um norte, por assim dizer, mas não se prendendo a isso como se nós fôssemos rotulados, né? O fleumático, o sanguíneo, o melancólico, e acabássemos nos escondendo ali, nos encarcerando dentro dessa visão. Então, obviamente, para todos aqueles que me acompanham aqui, que estão te vendo pela primeira vez, gostaria que você se apresentasse aí, trouxesse para nós um pouquinho do teu trabalho para a gente poder caminhar hoje nessa live. Então, na verdade, eu sou psicólogo de formação,
historiador de especialidade. acabei me tornando doutor em história, né? Na verdade, eu sou meu doutorado em história. Né? O pessoal, tô Pacheco achando que eu sou doutor porque eu sou psicólogo, mas não, eu sou doutor porque eu sou psicólogo, eu sou doutor porque eu estudei história no nível de doutorado, foi só isso, né? E aí virou um cacuete me chamar de doutor Pacheco. E eu trabalhei, na verdade, praticamente toda a minha vida como professor universitário, Felipe. Então, fui professor por 18 anos, né, e trabalhava sempre, quase sempre trabalhei exclusivamente com formação de psicólogos. Trabalhei um tempo também com formação de professores, mas a maior parte da minha experiência foi com formação de psicólogos e trabalhando justamente nos fundamentos mesmo da formação, justamente por continuidade em história. Eu dava aula de história da psicologia, epistemologia, fundamentos filosóficos, que também tem uma formação em filosofia antes da formação em psicologia. E foi assim que eu passei praticamente toda a minha vida, atuando meio que, né, nos intervalos, atuando como... E aí, a partir de 2018, na verdade, 2018, eu passei a ficar exclusivamente com a clínica, quando os cursos universitários no Brasil, sobretudo os de psicologia, decidiram que formação de base era uma perda de tempo. Eu que passei minha vida dando só formação de base, me descobri aqui na internet, descobri aqui um lugar para falar justamente dessas coisas que hoje são uma necessidade, né? Não tenho dúvida de que não só os profissionais psicólogos, como tem procurado aí auxílio dos psicólogos, estão começando a se dar conta cada vez mais concretamente de como é preciso entender-se melhor, justamente para não ficar consumindo teorias como se fossem, né, as palavras finais sobre tudo e as explicações definitivas, né, sobre todas as situações em que que é contra, né? Dos relacionamentos ao trabalho, tudo começa a ser explicado por teorias e olham para detalhes, né? E aí onde está o diabo? Sim. Com certeza. Eu ontem mesmo conversava aqui em casa com um amigo meu, que é um grande admirador seu também, e é estudante de psicologia, né, que me ajuda, inclusive, aqui no trabalho aqui da página, e ele conversava muito sobre esse desafio, né, de valorizar o estudo, né, de valorizar de fato esse conhecimento que não é puramente técnico, né, que não obedece a esse método científico como a gente tem endeusado hoje. Né, pra você ter uma ideia, ele, como estudante de psicologia, ele estava para fazer um trabalho agora, e o trabalho é em campo. Ele escolheu como campo que ele ia trabalhar uma escola em que ele gostaria de trabalhar outras habilidades dos professores que não estavam relacionadas a propriamente o seu ofício. Um livro que tenha lido, uma habilidade que gostaria de adquirir, coisas novas que gostaria de conhecer, e tentar fazer um apanhado geral, criar uma grande, entre aspas, um encontro, na verdade, no final de todas essas possibilidades, outras desses professores, e debater como desenvolver esses potenciais dos professores e trazer outras coisas. No sentido de que, por exemplo, um professor gosta de pintura, ele é professor de geografia, mas ele gosta de pintura, então ele tem a acrescentar algo novo em relação a isso para os seus alunos, enfim, ele é um entusiasta dessa área. E o seu orientador questionou justamente isso: como é que nós vamos procurar nesses professores, qual é o interesse de procurar algo que ele estuda, que ele procura saber, se isso não vai ser usado na sua profissão. Essa é uma grande... essa ciência pura e simples que a gente tem visto hoje em dia. E eu te digo que eu tenho uma grande dificuldade quando eu começo a entrar por essas áreas, por assim dizer, porque eu sou ginecologista de formação, obviamente, como todo mundo que me acompanha sabe, mas de um tempo para cá a página deu uma guinada em outra direção, e mais por uma necessidade que eu vi das mulheres e dos... em menor quantidade dos homens que também me acompanham,
de falar sobre temas relacionados à vida familiar, à feminilidade, à sexualidade, e isso tem sido uma no sapato, porque essa formação tradicional, né, puramente técnica, de entender as coisas dentro dessa lógica da ciência moderna, né, desse pensamento mais linear. Quando eu vou estudar, por exemplo, livros como esse aqui, que eu trouxe recentemente para falar da Mulher Eterna, rapaz, é uma luta, né, porque esse raciocínio que às vezes não tem um começo, meio e fim, é muito difícil para nós hoje, porque a gente está acostumado a ver, a entender o suprassumo, né, do meio universitário, como essa coisa, né, do método científico, aquela coisa bonitinha ali que você. As pessoas têm olhado para esse entendimento do temperamento com essa mesma lente dessa ciência tradicional, por assim dizer. Se a gente for olhar o tradicional, tradicional mesmo, talvez a gente esteja falando dessa ciência simbólica e tudo mais, que era o que já tinha muito antes dessa ciência contemporânea aparecer, né? Exatamente. E é justamente esse Exatamente. trabalho inverso que é mais difícil, é tirar essas amarras e começar a olhar coisas de uma maneira mais ampla e mais profunda, né? E acho que aí Perfeito. entra justamente essa luz que o senhor pode nos dar de início, de nos fazer entender, pelo menos um começo, do que representa essa ciência dos temperamentos, em que contexto ela faz sentido, já que ela não se aplica a esse modelo, né? Essa forma de pensar hoje tradicional das universidades, por assim dizer, né? Joia. Acho que a primeira coisa importante, Felipe, é a gente limpar um pouco as vistas, justamente desse padrão, né? Que é engraçado, porque a gente fala, né, do cientificismo, e aí faz todo sentido, parece, falar de cientificismo, né, quando tem, né, o doutor Felipe, ginecologista, o doutor Pacheco, que é. Parece que essa é uma coisa, que essa é uma realidade, né, do cientificismo, parece ser uma realidade que se circunscreve apenas às quatro paredes da universidade e de uns dos que ficam ali, né, escrevendo artigos e passando o ano, enfim, né, punhetando livros e teclas de computador, né? E na verdade não, né? Na verdade isso é um problema que diz respeito apenas a quem está dentro de um certo ambiente acadêmico, de um ambiente da ciência. Esse é um problema que diz respeito a todo mundo. A nossa mentalidade, em frente, é uma mentalidade que ficou muito marcada pelo padrão, esse padrão que foi, na verdade, instaurado, né, que chegou no cume, pelo menos, né, no Ocidente, a partir do século XIX, né, com o positivismo, mas que, na verdade, já foi lançando, raízes já desde o século XVII, né? Então, desde o século XVII, você vai vendo isso aparecendo no cenário do Ocidente. E aí, chega no século XIX, a coisa ganha, né? O boom. Então, a primeira coisa que a gente tem que fazer é da ideia de que o problema da racionalidade científica dizer respeito apenas a um certo grupo específico de pessoas. Não é verdade, né? A gente, quando está lá no Instagram, né, consumindo um conteúdo de algum especialista, a gente consome esse conteúdo sempre, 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 esperando o momento no qual vai encontrar aquela frase que resolve todos os seus dramas, né? Isso aqui está cientificamente comprovado. Tem uma página que eu sigo que eu acho muito bacana, aliás, eu gosto muito dela, que fala sobre masculinidade e tal. Eu acho muito bacana, né, os textos que eles colocam, mas só que é impressionante, todos os textos deles, eles resolvem o problema da masculinidade com algum artigo científico de algum pesquisador norte-americano. Tudo está resolvido ali, né? Tudo está resolvido ali. Sim. Não, desculpa, tudo bem, né? Tem, né, os estudos sobre testosterona, estudos sobre isso, sobre aquilo outro. Mas só que a gente não é bicho, caramba. Desculpa, eu não sou um macaco, né? Temos outras coisas que nos movem mais do que a nossa testosterona, por mais que eu entenda que carência ou excesso de testosterona vai ter um impacto X, Y ou Z, um certo padrão comportamental, no nível de energia. Eu sei disso, mas só que a gente não é bicho, cacete. A gente é mais do que isso, né? Mas todo mundo, né, acaba agindo nesse mesmo padrão de pensamento. E aí é onde a gente dança.
E a gente vai fazer isso quando a gente, por exemplo, no relacionamento com a esposa, no relacionamento com o marido, no relacionamento com os filhos, a gente também os encaixa dentro de certos padrões de compreensão que a gente acabou de aprender e que são maravilhosos. Fulano é quarta camada, ó, fulano é sexta camada, ó, fulano é um fleumático, ah, fulano, a Beltrana está uma melancólica, né? O fulano, ah, é um colérico, aí resolve todos os problemas. A gente está obedecendo ao mesmíssimo padrão, né? Quer dizer, o cacuete de encaixar tudo dentro, né? Quer dizer, de uma medida que eu aprendi e que parece ser a resposta de tudo. Então, o grande problema, por exemplo, de comprar, né, toda a compreensão, por exemplo, que a teoria dos temperamentos traz, né, como se fosse alguém, né, as mesmas características que pode se encaixar dentro desse cacuete cientificista, é que a teoria dos temperamentos não tem comprovação científica alguma. Quer dizer, o camarada é colérico, é um temperamento de fogo. Onde é que está o maldito do fogo no camarada colérico? Não tem lugar nenhum. Você vai ver o camarada de cabeça para baixo e não vai encontrar fogo nele. Ah, mas Hipócrates dizia que o fogo está presente na bile amarela, né? O excesso de bile amarela é o fogo. Ah, tá bom, mas nós estamos falando de Hipócrates. O cara é sétimo antes de Cristo. Ah, mas o Galeno depois, no século I, depois de Cristo, usou os mesmos... Tá bom, é verdade, mas só que nós não estamos falando de um mesmo padrão, quer dizer, de relacionamento com a realidade, como é que o cientificismo trouxe para a gente. Né? Até o século XVIII, Felipe, a gente pode, né, muito tranquilamente, né, quer dizer, encontrar a evolução científica do século XVII. Até o século XVIII, a gente ainda encontra, entre os homens de saber, os homens da ciência, a gente tem relacionamento com o saber que não obedece estritamente, né, ao método da dúvida, a dúvida sistemática cartesiana ou o método da experimentação do Bacon. A gente vê ainda as pessoas, né, homens de saber, que lidam com o conhecimento do jeito que Dona Maria, plantadora de tomate no interior de São Paulo, lida, que é o que a gente chamaria aí de um pensamento pré-científico, que é o pensamento que permite a gente entender mais adequadamente o que está em jogo quando a gente está falando de temperamento. Quer dizer, é simbólico, como você dizia. É simbólico. Por que que isso aqui é mais fácil para Dona Maria entender? Dona Maria, que não sabe patavinas de ciência, por que que é mais fácil para ela entender? Porque Dona Maria olha para a realidade e entende os símbolos do real. Ela consegue ver as nuvens, né, e entender que um certo movimento das nuvens ao longo do dia vai indicar certa temperatura. Ela sabe que, né, o voo das andorinhas mais baixo no horário X do dia vai significar que o dia vai fazer calor e que, portanto, ela consegue olhar para o real como um sinal, como sendo símbolo de alguma outra coisa. Né, como não sendo só mero e simplesmente aquilo que eu vejo que eu consigo encaixar dentro de uma medida. Então, é mais fácil para a Dona Maria entender isso. Né? A gente precisa, portanto, primeira coisa, limpar as vistas disso. Limpar as vistas de acreditar que saber de temperamento é saber de alguma coisa que eu consigo medir no meu esposo, medir nos meus filhos, medir na minha esposa, medir no meu namorado, na minha namorada. Não, eu não vou conseguir. Quer dizer, é algo que requer uma sensibilidade e uma observação. E que tem uma razão de ser. Que não é para encaixar o camarada e resolver todos os seus problemas, né? Os seus e os dele. Em linhas gerais, sim, acho que aqui é um ponto de partida importante a gente justamente limpar a vista mesmo desse padrão cientificista, né? Senão a gente não vai entender, não vai entender mesmo. Com certeza. E falando dos temperamentos propriamente, né? Quando a gente olha para eles... Eu há pouco tempo vi, inclusive, o próprio Ítalo falando sobre isso, né? Eu confesso que a minha mulher provavelmente já sabe muito mais sobre isso do que eu, porque acompanha o assunto de longa data. Inclusive, ela descobriu o meu temperamento antes mesmo de mim. Isso já mudou muito, assim, a maneira de nós nos relacionarmos, né? Primeiro, ela me deu o nome do meu temperamento e aquilo gerou aquela pulga atrás da orelha, porque o nome do meu temperamento... Já não sabendo de nada, já me induzia um certo desconforto. Ela virou para mim e falou assim: você é melancólico. Eu falei: porra, mas logo esse nome, não sei nem o que isso significa. Pô,
É uma coisa, parece meio pejorativa, né? Falei, caramba, não tem nada a ver com o nome em si, né? Com o significado em si, né? Mais imediato. Mas isso, de certa forma, me provocou mesmo. E é engraçado como... eu acho que o mecanismo é justamente esse, né? Você perceber ali esse movimento que o ser humano tem, tentar entender ali que existe essa base sólida, que é aquilo que... A partir desse terreno, a gente vai construindo ali a nossa personalidade dentro do nosso desse processo de amadurecimento e tudo mais. E eu vejo um perigo muito grande na maneira como as pessoas tratam essa questão do temperamento, porque às vezes vem uma pessoa que é mais extrovertida e já falam logo, né? Lá o sanguíneo, né? E tomam para si, ah, não, porque eu sou melancólico, então eu sou mais introspectivo, eu sou mais antipático mesmo, e aí já começa a justificar, inclusive, os próprios defeitos, né? Então, o melancólico é aquele cara sistemático que não aceita nada diferente daquilo que ele propôs. Então, beleza, deixa o cara, vamos fazer tudo que ele quer. Aí já começa a entrar nesse caminho, né, de rotular as pessoas e botar todo mundo ali, cada um no seu quadrado, né, por assim dizer. E a gente vai perdendo a oportunidade de desenvolver a personalidade das pessoas a partir daquele terreno inicial, né? Então, não é bem isso, né? O entendimento de que as pessoas ou são assim ou são assadas, mas elas têm um certo funcionamento básico, por assim dizer, mas que aquilo ali pode ser direcionado de uma maneira mais adequada, né? De acordo com essa realidade de cada um. Perfeito. É como se foi, né? Eu gosto muito, acho que foi o Dario Leitão que usou essa imagem que eu achei bárbara, eu adorei. Desde então eu tenho usado. É como se o temperamento fosse, né, uma espécie de, né, a gente tem, no fundo da nossa história. Uma história que está rolando, tem uma trilha sonora que é típica, né, do melancólico, né, mas é mais formada por Chopin, né, uma trilha sonora mais exuberante, colérica, né, como a la Beethoven, uma meio sanguínea como Mozart, né, e uma fleumática, sei lá como. O fato é que a trilha sonora, né, ela dá um certo colorido, né, um certo colorido muito próprio, para a forma como a gente impacta os da vida. É muito engraçado. Um dia desse eu estava vendo uma cliente minha estava me contando de um documentário que ela assistiu que falava sobre trilhas sonoras e que eles faziam vários testes com cenas de filmes trocando a trilha sonora. Como o filme ficava, como a mesma cena, com uma trilha sonora completamente diferente, ficava toda outra. Quer dizer, toda outra coisa. E aí é muito interessante isso, porque se você, né, tem ali, dentro do espaço de convivência familiar, né, quer dizer, um melancólico, né, e uma sanguínea, né, quer dizer, você tem o mesmo evento acontecendo, ele é encarado pelos dois de uma forma completamente diferente, porque efetivamente a trilha sonora que cada um deles usa para ler o evento imprime um colorido muito diverso para a coisa, né? Isso não é bom nem ruim. É engraçado, né? Porque as pessoas começam a avaliar as coisas como bom ou ruim, né? Uma vez alguém me perguntava, né? Não, mas o colérico é melhor do que... Desculpa, olha só. Se eu tenho um copo de vidro ou um copo de ferro, o copo não deixa de ser, ele não é melhor copo porque é de vidro ou porque é de ferro. Ele tem uma função como copo, se ele é de vidro ou se ele é de ferro. Aconteceu, não é? O ser de vidro ou de ferro, né? Quer dizer, é só uma característica. Quer dizer, é um dado material, né, diverso. Quer dizer que a gente vai ser para sempre, né, alguém que só conseguirá ver o mundo com vidro? Eu vou te dizer uma coisa. Eu nesse ponto, né, eu sou mais afeito ao padrão, tal como Hipócrates, né, Galeno desenvolveram e pensaram, né, que o temperamento ele é como se fosse, não que se fale isso pelo amor de Deus, né, mas é como as pessoas acabam lendo a coisa, né, é como se fosse uma coisa enrijecida, ou seja, não tem jeito de eu mudar. Não, absolutamente, né?
Quer dizer, na minha pesquisa de doutorado, só para te dar uma ideia, eu estudei os jesuítas do século XVI, né? A Companhia de Jesus logo lá da fundação, né? E os jesuítas, eles tinham catalogados todos os seus, todos os membros da Companhia de Jesus. O camarada terminava o noviciado, ele entrava num catálogo. E nesse catálogo, cada um dos jesuítas era avaliado segundo um conjunto de categorias. Então tinha proficiência, engenho, línguas, etc. E entre todos, esse aqui tinha o temperamento. E esse catálogo, e cada um deles era trianualmente reavaliado. Então, a cada 3 anos, cada um dos jesuítas, todo o conjunto de fatores que estavam lá, né, catalogados para cada um deles. E é interessante, porque eu tive, né, contato com os católicos. É impressionante, porque você pega o mesmo jesuíta, né, no espaço, no arco de uma vida, 20 anos de companhia, 30 anos de companhia, você vai vendo ao longo do tempo, né, o temperamento mudando. Ah, tá, esse povo aí não é ortodoxo. Esses jesuítas não são nada ortodoxos. Né? Sem discussão acerca de ortodoxia, o que me interessa aqui é fundamentalmente uma coisa. O jesuíta, ele tinha uma grande preocupação, e acho que aqui a gente entra em cena com um aspecto que, em se tratando sobretudo do casal, isso é muito interessante. A preocupação do jesuíta era se tornar um alter Christus, né? Se tornar outro como Cristo. Dessa maneira, havia todo um esforço pessoal no sentido justamente de ficar engessado apenas num certo padrão de. Havia todo o esforço de identificação com Cristo e entender as realidades que iam de uma perspectiva cada vez mais alta. Guardados os limites aqui, né, de uma experiência que é institucional, religiosa, dentro de uma ordem religiosa, né, guardadas as proporções, né, de diferenças, a gente tem a mesma preocupação no que diz respeito aos relacionamentos, aos casamentos, né? A mesma preocupação. Quer dizer, eu preciso, de uma maneira muito consciente, me esforçar no sentido justamente de ser cada vez menos determinado por um certo padrão que muitas vezes fere o outro, por amor ao outro, por amor a ele, porque eu quero, de fato, né, que a gente seja uma só coisa, para que haja, né, pelo menos uma mesma direção impressa no nosso caminhar. Eu preciso fazer um pessoal no sentido de não deixar vir à tona como determinação, né, simplesmente, um certo padrão, um certo, né, um certo, uma certa trilha sonora, né? Porque aqui a gente começa a ter relacionamento de fato, né? E aí é muito bonito quando a gente, Felipe, como a gente pode fazer certos casamentos muito legais, né? Então eu atendo um casal cuja esposa é noiva, na verdade, né? Eles são noivos. Ela é melancólica e ele fleumático. Aí eu de vez em quando eu brinco com eles, né? Eu disse, olha, esse casamento pode virar lama. É terra e água, pode virar lama. Né? E se virar lama, vocês estão na água. Mas esse casamento pode virar uma olaria. Vocês podem fazer vasos maravilhosos juntos. Tudo vai depender de como cada um, né, empenha aquilo que lhe é próprio e que é o melhor de si, para que o relacionamento se sustente. Né? E a gente pode fazer paralelos simbólicos com todos os outros, né? Os casamentos todos. É possível fazer paralelos simbólicos muito legais, que apontam desde um lado totalmente atrapalhado, bagunçado, até, né, uma perspectiva que é construtiva. E eu entendo que é possível ser sempre construtivo. É possível ser sempre construtivo. Desde que haja uma consciência e um interesse real, autêntico, né, de não ser determinado por aquilo. E tampouco de ficar determinando o outro, né, encaixando dentro da. Sim, eu vejo. Foi engraçado você usar esse exemplo, porque isso é justamente o que acontece aqui em casa, de fato, curiosamente.
E ainda conhecendo muito pouco sobre isso, eu pude ver o quanto a dinâmica do meu relacionamento mudou a partir dessa compreensão, né? E é justamente, eu acho que Que legal. esse ponto do entendimento, né, de como funciona mais ou menos a minha cabeça, por assim dizer, e a cabeça da minha esposa, é que a gente consegue casar melhor, né? Falando em casamento de fato, como a gente consegue casar melhor nesse sentido. De que muitas vezes o lado essa harmonia acontece muito mais no nosso relacionamento quando eu, melancólico, consigo estimular mais a Camila do que repreendê-la, por exemplo. Né? Eu vejo muito que essa dinâmica funciona muito mais. É, aqui em casa, eu sou mais, vamos dizer assim, um ponto de organização da casa, né? Mas a Camila é de fato esse ponto de equilíbrio onde tudo é um pouco mais maleável, mas a coisa consegue fluir melhor por causa disso. É, existem momentos nítidos assim do nosso casamento, que é recente, são só 3 anos ainda, mas em que essa maneira de cada um pensar e agir, ela foi fundamental para que houvesse um equilíbrio. E se a gente não tivesse essa consciência, talvez a gente tivesse caminhado para o lado ruim mesmo, né? Deixado essa mente funcionar para o lado ruim. Um exemplo bem prático, né? Aqui, eu sou funcionário, eu era funcionário do setor público durante esses 3 anos aí. A minha renda era basicamente do setor público, né? A maior parte. E como você bem sabe, como todos nós sabemos aqui no Brasil, no Rio de Janeiro especialmente, nós vivemos aí à mercê de desgovernos. E isso reflete, obviamente, na maneira como a saúde, né, é administrada, por assim dizer. E a gente vive uma sucessão de crises aqui, e numa dessas crises eu perdi totalmente a minha remuneração, por assim dizer, né? Fiquei basicamente sem receber salários durante um tempo, época de greve, enfim, foi uma época muito difícil. E nessa época, a Camila tinha engravidado. Então, isso para mim. Sempre fui extremamente metódico e quis sempre ter tudo sob controle. Trabalhar com o imprevisto, né? E trabalhar com a mudança total de como viver, de onde tirar o sustento, de sair daquele lugar, para mim aquilo foi o fim do mundo, né? E a minha esposa sempre manteve nessa postura mais maleável, ainda que para alguns pontos isso pudesse ser para ela uma dificuldade de sair do lugar. Nesse momento, isso permitiu que a gente encontrasse alternativas com esperança. Então, Grande. né, é toda uma dinâmica dentro da vida conjugal em que, se você rotula mesmo as pessoas e assume essa visão mais materialista da coisa, né, mais imediata, e vê assim, o fleumático é uma pessoa que tende a ser, sei lá, mais preguiçosa, talvez, porque, né, demora a se mexer, aí você pensa. Mas, por outro lado, existe todo um potencial, toda uma série de possibilidades ali dentro daquela pessoa, que se você souber olhar por esse lado, você vai conseguir estimular aquilo muito mais naquela pessoa, né? Então, eu vejo que muitas vezes as pessoas se Perfeito. prendem dentro do seu relacionamento, né? Do seu temperamento, e se conformam com isso, né? E demoram a sair desse lugar. Não sei se você percebe muito isso também nos casais que você acompanha, por exemplo. Com certeza. E aí, daí eu acho a coisa mais legal, porque, primeiro, né, Zé, acho que saber, eu reputo muito construtivo, né, que hoje se fale dessas coisas, né? Eu brinco que quando eu vi o Ítalo falando disso, né? Meu doutorado eu estudei esse negócio, né, há quase 20 anos atrás, né? E aí eu achava que meu doutorado era um troço assim, para ficar ali na estante, né? Tomando poeira, que eu não queria usar aquela porcaria, aquele negócio para nada. Um dia eu ouvi o Ítalo falando desse negócio e falando que usava isso na clínica em psiquiatria. Eu falei assim, ou tem alguma coisa que eu perdi aqui, né, que eu não estou sabendo. Então, porque lá na época do meu doutorado, eu brincava com a minha orientadora, né? Eu brincava assim, eu vou terminar o doutorado, vou abrir um consultório de medicina da alma, que era como os jesuítas chamavam, né, a psicologia, né, medicina da alma. Então, eu estudava temperamentos, eu estudava Tomás de Aquino,
Aquino e Aristóteles, né? E aí eu falei, vou abrir um consultório de medicina da alma. Eu tirava sarro disso, né? Mas saber desses conteúdos, né? E que eram muito bacanas, eu olhava e falava, nossa, putz, que inteligência que esses caras tinham de fazer esse tipo de avaliação. Então, por exemplo, dos jesuítas, você pega os missionários, a quase totalidade dos missionários eram coléricos. Você pega os professores, quase todos os professores eram melancólicos. Ah, então quer dizer que eles estavam lá engessando o camarada no temperamento? Não! Quer dizer, a maior parte dos missionários, quando iam para a missão, eram recém-saídos do noviciado. Então, esses caras estavam com um gás inteiro. Né? Quer dizer, e o chamado era o mesmo, era o chamado de integração, quer dizer, de ser inteiro. Né? Então, beleza, vai, porque você tem gás e você vai conseguir construir. Imagina um cara, imagina um melancólico atravessando o Oceano Atlântico de navio. Ah. Depois da segunda semana de viagem, ele pula do navio, né? Não aguenta, né? Tem que ser um colérico mesmo, tem que ser um tipo mais assim, aguerrido, né? Então, assim, eu reputo muito legal que a gente saiba, né? Conheça hoje os temperamentos como temos conhecido, né? Mas eu acho que talvez a gente conheça, a gente, como é muito típico nosso, né? A gente quer pacotinhos fechados, né? De saberes bem definidos, né? Então, eu aprendi duas ou três coisinhas. Melancólicos são sistemáticos, fleumáticos são preguiçosos, coléricos são impulsivos, sanguíneos são agitadinhos. Então, eu resolvi, aí eu já tenho tudo que eu preciso. Mas esse é um pacotinho, né? Desculpa, é um pacotinho que não tem nada do que efetivamente é. Então, quer saber sobre temperamento? Quer dizer, aprenda a entender a dinâmica dos elementos. Quer dizer, olha para isto, né? Quer dizer, aqui é um esforço menos científico, menos racionalista e mais simbólico mesmo, mais literário, é quase uma brincadeira, né? Quer dizer, como é que o ar se comporta? Como é que o fogo se comporta? Quer dizer, como é que a água se comporta? Você começar a entender isso aqui, né? Se debruçar, fazer um esforço de identificar as características fundamentais, né, dentro daquele espectro, né, de umidade, secura, calor e frio, já é um grande saber quando a gente, né, tem a noção de que cada um dos elementos, né, está encaixado dentro de um espectro variado, né? Mas para além disso, o comportamento da coisa, né? Mas o que que significa que o ar é quente, né? E o que significa ser quente, né? Que essa coisa expansiva que sobe, né? Quer dizer, como é que isso funciona? Quer dizer, a gente começando a entender essas nuances, a gente percebe muito mais e melhor como a gente pode empregar adequadamente as coisas, né? Então eu tenho um outro casal cujo o namorado é melancólico e ela é uma sanguínea. Imagina, né? Quer dizer, eu falo com essa minha filha, se você sopra demais, vai levantar poeira, amiga. Esse cara vai embora, né? Se eu soprou demais, não vai dar certo. Qual é a melhor maneira de você colocar ar na terra? Não é soprando a terra. Se sopra a terra, vai, né? O Saci Pererê entra na jogada, né? Quer dizer, redemoinhos e mais redemoinhos de terra, né? Quer dizer, a melhor maneira de você introduzir ar na terra é você ferindo a terra, arando a terra, né? Você tem que arar a terra. E ferir aqui não é ir lá e machucar o coitado do melancólico, né? Mas é justamente se introduzir de um jeito em que, ao invés de você soprar por cima, né, soprar sempre de forma superficial, né, você soprar por dentro, né? Quer dizer, entrar dentro da pessoa, né? Quer dizer, começar a olhar para ela, porque o melancólico precisa que ele seja olhado, né? Precisa ser visto. Ele precisa ser visto a partir do lugar que ele ocupa mais e melhor, que é o lugar da estabilidade, né? O lugar da expectativa pela esperança. Quer dizer, quando você começa a olhar para essas coisas, você entende um pouco melhor, né, o que está em jogo, né? Quer dizer, você pode inverter o processo, né? O melancólico tentando, né, conquistar uma sanguínea, né? Você não pode jogar terra no ar, né?
é jogar bosta no ventilador, né? É a mesma coisa. Você tem que saber como é que você vai, né? Se introduzir ali de maneira que não vira, né, uma confusão, né? Então, quando a gente entende a dinâmica escondida, né, por trás dos significados, dos elementos, do comportamento mesmo físico do comportamento, né? Dos elementos, né? Isso aqui a gente vai entendendo um pouco melhor o que tem o eu de características que são elementos de atenção para que eu cuide, e não deixe isso aqui, né, virar justificativa para parar na vida, e o que eu tenho em mim que são elementos muito interessantes, que promovem, né, olarias, que promovem terra arada, né, por isso mesmo passível de ser semeada, né? Que promove estabilidade para o fogo, né? O colérico é um cara que não tem, o colérico não tem limite. O fogo, de todos os elementos, é o único que você não consegue impor um limite para ele. Porra, foda, né? Porque todos os outros você consegue minimamente encaixar dentro de algum lugar. Como é que você encaixa o fogo em algum lugar? Você apaga. Você coloca o fogo dentro de alguma coisa e você apaga. Né? Qual é o melhor, qual o ponto de estabilidade mais interessante para um colérico? É a terra. É o único lugar que você coloca o fogo, ele fica. Ele se estabiliza. Então, você começa a perceber coisas, começa a ver o tanto que, né, os casamentos podem ser, de fato, casamentos. Né? Para além, é claro, evidentemente, e eu acho que essa é a coisa mais importante, né, de toda a atenção que a gente tem que ter ao fator que é o mais fundamental de todos. Temperamento é só aspecto mineral da nossa natureza. Eu não estou num casamento porque, né, eu sou um fogo casado com uma terra. Estou num casamento porque eu sou uma pessoa num relacionamento com uma outra pessoa. Ambas apontando e tentando, esforçando-se ao longo dos anos para caminhar no mesmo, né, na mesma direção. E vai haver desvios, e vai haver horas que ela vai ter que correr mais do que eu, e vai haver horas que eu vou ter que correr mais do que ela, e não vai haver reciprocidade, a tal da reciprocidade que todo mundo acha que tem que ter no relacionamento. Não existe reciprocidade em relacionamento, porcaria nenhuma, mas é uma bobagem esperar reciprocidade, né? Quer dizer, a gente dá tudo ou não dá tudo? Quer dizer, quem não dá tudo, dançou, né? Todo mundo tem que dar é tudo mesmo, né? Ah, mas então está sendo recíproco. Está sendo, na verdade, doação. Eu estou me doando e ponto final. Não tem expectativa de reciprocidade que o outro vai responder igual. Não, não vai responder igual, não. Dá tudo, porra. Dá tudo. Entrega tudo. Tudo, tudo, o tempo inteiro. Quanto mais, melhor. Nesse aspecto mais alto, Felipe, a gente só ganha. Quer dizer, mineral está lá baixo, é para ficar lá embaixo. É trilha sonora, é só para deixar o filme bonitinho, só para dá um colorido. Com certeza. E, doutor Pacheco, eu vejo, né, muitas vezes dúvidas e questionamentos de casais totalmente nesse sentido, de casais bastante desconexos, né, nessa comunicação, né, dentro da vida familiar, dentro da vida conjugal. Porque isso extrapola, né, não vai só para a questão da vida do esposo e da esposa, mas também dos pais com os filhos. Às vezes é muito difícil, né, entender esse funcionamento, né, dos diferentes temperamentos, nessa dinâmica de criação dos filhos também. Enfim, eu vejo que realmente existe essa dificuldade de enxergar o outro, né, de olhar o outro. Porque eu acho que, de fato, falta muito essa visão dentro do relacionamento do que é, de fato, amar. Desse amar, né, que se realiza no servir, e que dificilmente você vai conseguir servir se você não tiver esse olhar atento para fora, né? O Saulo fala muito, né, desse ensimesmamento, de você cair nesse círculo, né, egoísta, por assim dizer. E eu vejo muito isso. Você consegue enxergar dentro da dinâmica da vida familiar de uma maneira geral, não só esposo com a esposa, mas pais e filhos, enfim, alguma ferramenta que de fato esteja faltando mais para que as pessoas consigam chegar mais próximas umas das outras nesse sentido?
Putz, que legal, que pergunta bacana. Consegue fazer essas pontes, né? Porque o que você colocou no seu texto do detalhe, que é diabólico, né? O diabólico como aquilo que separa, né? E existe um caminho contrário, que é esse do simbólico, né? Que é de construir pontes, né? De você interligar os seres ali dentro daquela casa, né? Existe algo que Sim. falte hoje, que você perceba assim como urgente dentro do relacionamento, dentro das famílias, para que elas consigam se aproximar e se falar mais? Felipe, é uma pergunta, um perguntão assim, mas a gente precisaria abrir uma É nova uma outra live. live. Mas eu queria só dar uma pontinha de algo que eu entendo que talvez não seja a única coisa, tampouco a mais importante. Mas que eu acho que se a gente começar a cuidar disto, todas as demais começam a se encaixar. Que é um pouco de aquela coisa da bondade, Felipe. E bondade aqui entendido, né, justamente como o querer o bem do outro, né? Estar relacionamento, nos relacionamentos intrafamiliares, né? Com essa bondade, né? E a bondade, ela tem um pressuposto interessante, né? Porque é querer o bem do outro, né? É amar o outro, beleza? Mas não é amar o outro segundo o meu modo de amar, né? É amar o outro segundo o modo de amar do outro, né? Que é um pouco, se a gente for pensar, né? Esses dias eu estava conversando com o João Malheiro, acho que foi com o João Malheiro que eu falei disso, agora não me lembro mais. Que a gente estava falando justamente sobre o fato, né, de que a educação ela precisa ser personalizada, né? Então, né, se a gente pensa num escola, muito dificilmente vai conseguir fazer isso, né? É dentro de casa que a gente consegue ter uma educação verdadeiramente personalizada. Rigorosamente falando, é isso. Por quê? Porque é só dentro de casa que você consegue amar do jeito que ele precisa ser amado, né? É só dentro de casa que você consegue, né? Quer dizer, educar e ter uma atenção e buscar recursos que permitam aquela criança, aquele menino aqui específico, aquela menina específica, quer dizer, a se tornar melhor, né? A atingir o bem, né? Aquele bem que eu quero para ele, né? Aquele bem que não é o bem que eu estou imaginando só. É o bem que eu tenho certeza que ele precisa. Ou seja, a bondade, ela vai ter esse. Tem um, olha só, né? Por isso que eu falei, daria para a gente abrir uma outra live, né? Porque a bondade, ela pressupõe, né, de uma certa maneira, se eu estou querendo o bem do outro, pressupõe que eu saiba o bem. O que é o bem da pessoa, né? Não o bem da minha esposa, o bem do meu filho, mas o que é o bem para a pessoa humana. Beleza? Sabendo disso, está resolvido? Não, porque agora eu preciso. Como é que eu posso aplicar este bem para este meu filho, para esta minha esposa, para este meu esposo? Então, a bondade, ela vai ter isso aqui, o tempo tem essa disposição de amar o outro segundo o seu modo de amar, né? Quanto mais isso está presente, eu entendo, tanto mais toda a dinâmica, ela se organiza, né? Ela encontra um ponto de sustentação, né? Que permite uma dinâmica harmônica, né? Dentro de casa, né? Uma dinâmica, de fato, familiar, né? Luminosa, viva, em que não está em jogo ali só uma defesa do meu bem-estar. Dane-se o seu bem-estar, né? É o bem do outro que interessa. Esqueça bem-estar, né? Esqueça chegar em casa, tirar o sapato, esperar que alguém venha buscar o seu sapato, você colocar os pés para cima ou com... Não, né? É o bem do outro. Né? Chega em casa, cinja-te de toalha e vá lavar os pés dos teus filhos e da tua esposa. É isso, né? Se a gente tem essa disposição, muda tudo, né? Muda tudo, absolutamente tudo. Sim, Então, se fosse para resumir, eu resumiria com esta palavra, tá? é um resumo e tanto, né? Porque eu vejo de fato como as pessoas hoje elas deixam dentro dessa convivência familiar, né, dentro dessa célula onde as pessoas estão mais intimamente ligadas que em qualquer outra situação, como essas pessoas passam despercebidas,
uma na vida da outra. Eu vejo esse problema nitidamente. Eu recebo muitos casais dentro do consultório, ainda mais depois que eu comecei o trabalho aqui no Instagram, de muitos casais chegando ao meu consultório com problemas relacionados à sexualidade, né, de alterações da libido, por exemplo, e questões que seriam, a uma primeira vista, orgânicas, por assim dizer. E quando a gente senta com essas duas pessoas e elas começam, e curiosamente isso acontece muito no consultório. As mulheres, eu sou ginecologista, então atendo as mulheres. Mas em muitas situações, como eu falo para os dois, em muitas situações o marido vem. Isso como um movimento natural. E quando vem o marido, eu já sei que eles me acharam através da página. Porque eu trato muito dessa questão da vida conjugal, da sexualidade, eu falo muito de métodos naturais, de planejamento familiar, entre aspas, entre mil aspas, como essa responsabilidade compartilhada e como essa divisão de responsabilidades engrandece o casal. Então, quando geralmente vem o casal no meu consultório, eu já sei que veio do Instagram. E aí é curioso ver quando a mulher começa a colocar os seus problemas do tipo dor na relação. Tem endometriose e tem a dor na relação. E aí ela começa a contar o problema, a dificuldade que ela está tendo, não sei o que, nanã. Ah, e o meu marido não compreende. E aí aquele marido que estava ali geralmente olhando para baixo, ele. Caramba! Isso nunca foi falado para ele, né? Isso nunca foi colocado para ele. Essa dificuldade, esse problema que o outro estava vivendo. E aí. Na maioria das vezes começa assim um ensaio de uma DR ali na mesa. Eu tenho que dar uma intervir ali de alguma forma, porque existe, né, essa dificuldade da pessoa olhar para o outro. Inclusive, né, nesse aspecto da sexualidade, por exemplo, as pessoas tendem a assumir essa postura muito egoísta, né, dessa realização pelo seu prazer. E aí eu vejo o quanto essa dificuldade de entender que o amor é esse movimento para o próximo e que a sexualidade é uma expressão desse amor, que você não consegue conectar esses dois caminhos ali, esses dois mundos, né? E a coisa não funciona. E você vê, eu dificilmente, eu não vi até hoje um casal que tivesse problemas, de ordem sexual, por assim dizer, em que eu tenha passado um remédio e tenha resolvido. Eu não precisei. Né? Houve alguma disfunção orgânica para ser tratada, mas na grande maioria das vezes esses casais se curam por começar a olhar mais um para o outro Perfeito. e a reparar o quanto eles usavam do outro como um instrumento para se realizar e Uma não pessoa. tinham no outro esse próprio objeto de realização em si. Né? Então, é essa visão que a gente está tendo, muito utilitarista das coisas também. Né? A gente. Ver casais se preparando para o casamento, e muitas vezes esse período do noivado é um período de cumprir compromissos, ali, né? Marcar datas, arrumar fornecedores e tudo mais. E aí, às vezes, eu imagino que o senhor tenha essa mesma impressão, às vezes são casais que convivem há anos, mas não se conhecem, né? E esse processo do conhecimento tem tudo a ver com essa questão do temperamento, porque a pessoa precisa Que legal. entender ali essa base, né, da sua existência, para poder dar essa resposta, quem você é, né? Quem você é. Isso falta muito hoje em dia, né? Perfeito. Outro dia eu brincava, né? Falava assim, a gente não casa mais com pessoas, a gente casa com hipóteses. É impressionante, porque, aí, né, mais uma prova de que a gente, né, vestiu direitinho do cientificismo, né? A gente está usando os óculos do cientificismo. A gente casa com hipóteses, né? Então eu não conhecer aquela pessoa, mas por quê, né? Para que eu vou conhecer? Se der certo, bom. Se não der certo, beleza, a gente chuta, né? Chuta a bunda e vamos para o próximo. Mas é isso mesmo. Exatamente. Exatamente. Mas o trabalho de conhecer o outro. Não, eu tenho que tirar de cena o fato de que estou de não, eu não estou diante de uma hipótese. Estou diante de uma pessoa, tem um mistério ali. Um mistério que requer de mim, vai requerer de mim e muito, né? A máxima atenção, né? Uma inteligência, mais do que uma racionalidade, uma inteligência. Sim, e Queria dizer, desculpa, te cortei. A gente. Não, é justamente isso, é justamente isso. Existe um.
um olhar para o outro, né? Muito do, uma criação de expectativas no outro em cima desse seu mundo, né? Como se você fosse o senhor de todas as coisas e você fosse estabelecendo as suas verdades assim para as pessoas. Isso está na moda, né? A minha verdade, a sua verdade, como se não houvesse ali a verdade em si e a gente estivesse nesse constante movimento de tentar se aproximar dela. Né? Essa criação dessas expectativas que nada mais são do que esse culto do eu mesmo, né? Até quando você pensa no outro, você pensa no que você quer do outro. Isso é muito perigoso, né, para a vida do casal. O problema todo da E hipótese é esse, né? Porque tá aqui, ó. Então, a consequência disso é eu não naturalmente a tô muito, eu frustração, não né? tô olhando pro outro. E a consequência Exato, disso para o casal exatamente. é a Não tenha frustração dúvida. total. E você vê que muitos casais, A realidade sempre vai se impor. quando trazem na caixinha algumas perguntas, né? A grande maioria são mulheres e vêm falar assim: ah, tantos anos de casado, não sei o quê, não, e meu marido agindo assim, assim, assado. Aí eu, geralmente, na resposta, eu coloco: em algum momento da vida, ele não foi assim? Essa é a primeira vez que você está vendo, depois de 15 anos, de casado, no noivado, no namoro, essa pessoa não era assim? Ou a pessoa que você construiu na sua cabeça era aquilo que você queria dela e você nunca parou para pensar que quando você se casou com essa pessoa que está aí na tua frente. É que, de repente, uma hora, você se cansou. E aí você constatou, não, ela é assim mesmo e acabou. Mas essa constatação talvez já deveria ter vindo de lá de trás, né? Na hora de assumir o compromisso, tá ali nos termos do contrato, deveria estar esse conhecimento. E aí a gente entra num outro problema, Exato. que cria esse abismo dentro dos relacionamentos, que é essa falta de comunicação. É que vem a origem, eu acho que está lá atrás, nessas mesmas questões que a gente estava trazendo aqui, e nessa falta de intimidade, né? De criar um ambiente que seja ali do convívio dos dois, né? Quando a gente, no fim, porque essa coisa da falta de comunicação, ela, no fim das contas, tem muito que ver com uma coisa muito importante. É que a gente não tá enraizado adequadamente num solo comum. Então, é como se fôssemos dois extraterrestres, né? E a gente fala línguas diferentes. E como cada um, né? Sonhando que está sendo entendido e sonhando que está se fazendo entender, né? O nome disso é uma incapacidade de comunicação, né? Uma incomunicabilidade, né? E é uma solidão terrível, né? Uma solidão terrível. Enfim. Ó, vai dar o tempo aí, se você não terminar Doutor isso aqui, Pacheco, você vai perder essa live. exatamente, eu ia justamente atentar para esse fato. A gente tem aí um minutinho e eu gostaria de aproveitar para te agradecer imensamente por essas sábias palavras aqui e que, de fato, dizer que esse canal está aberto para quantas vezes você quiser voltar. Muito obrigado Obrigado, aí viu? mais uma vez. Obrigado pelo convite. Obrigado de verdade. Muito bom saber do teu trabalho aí, cara. Conta comigo também porque precisar, tá bom? Obrigado de verdade. E todo mundo que está aqui nos acompanhando, terminando a live, por favor, direto para a página do Dr. Pacheco. Tem muita coisa para acompanhar lá, para correr atrás do tempo perdido, para vocês entenderem que a gente não é só um temperamento, né? Como foi a proposta inicial dessa live. Eu espero que a gente tenha passado por alguns aspectos aí para vocês se atentarem. Mais uma vez, muito Obrigado. obrigado, Dr. Pacheco. Até uma próxima, tomara que seja breve. Eu também espero. Um abraço grande, cara. Com Deus. Grande abraço.